gente, tive que fazer outro vídeo pra mostrar a Estátua da Liberdade. Nossa, tô me sentindo perdida. Eu tô aqui também. É a Manu e mais uma das nossas viagens planejadas. Nem tá acreditando que tô aqui. Mãe, tô aqui na Estátua da Liberdade. Vai, Manu, agora que tá a Estátua da Liberdade. Eu tô pagando pela minha língua, porque eu disse que, tipo, ah, mó pai pra Estátua da Liberdade. Pô, tô pagando mó pau agora. Perfeito, é quase um prazer. E ali Manhattan. De novo. E a ponte do E eu e Manhattan. Assistindo Friends. Só falta achar o Chandler. Cadê a ponte, Manu? Tem que achar o nosso Unmistakable. Cadê a ponte? A ponte do Brooklyn ali. Tem duas pontes. Ah, vamos lá mostrar pra vocês. Aquela lá eu não sei qual é, não, mas eu acho que aqui tá pra mim. Deixa eu dar um zoom aqui. Vê que o DJS não vai pra Brooklyn. Ponte do Brooklyn. Nós estamos agora no nosso way to go to Wall Street now. Ah, é. Yeah. We're gonna see the Buffalo. It's Buffalo? Buffalo, whatever. Aquele boy, negócio bem grandão, boy. Aquele negócio tem um bicho bem grandão. Um bovino. É, um bovino. Depois qualquer. A gente filma mais. Tchau! É.